qual é hoje a razão do CDS existir? A razão do CDS existir é a de um partido fundador da democracia, a de um partido que tem dado e prestado grandes serviços a Portugal, a de um partido que tem dentro de si realmente correntes doutrinárias, que desde que sejam afirmadas em protagonistas certos e ideias nítidas, não deixarão razão nenhuma de ser para que as pessoas que se sintam bem com o CDS tenham que procurar a Iniciativa Liberal ou Chega. Então, se uma ala mais conservadora do CDS vota no Chega hoje em dia, vota porque não vê nada de conservador neste partido. Se muita gente opta hoje, desde logo os mais novos, para a Iniciativa Liberal, nota porque desde logo no que tem que ver com as questões da economia, não vê nada de distintivo e de defensor da classe média. Olha, voltaremos a ser um partido de quadros e com ideias, nomeadamente daquilo que antes chamavam nichos, mas que não são nichos, são ferramentas e são fatores identitários de um partido com as pessoas. Por exemplo, o CDS hoje em dia não fala de segurança porque tem medo de se parecer com o Chega. O Chega e a Iniciativa Liberal chegavam que chegaram cá há meia dúzia de anos. O CDS está cá desde 1974. Então, eu tenho que ter medo de falar das questões da segurança porque os senhores jornalistas podem dizer: ah, está a querer parecer-se com o Chega. Não. O Chega é que chegou cá depois. Nós não temos abdicado o nosso discurso de sempre a favor de outros partidos que agora têm o tupete de dizer que aquilo é a sua agenda e que nós os temos a querer copiar. Era o que mais faltava. Olha, o CDS sempre falou das questões de segurança e tem que voltar a falar das questões da segurança. O CDS sempre foi a primeira voz no mundo rural a falar das questões do ambiente, da água, da caça. O CDS não tem que abdicar disso para chegar nenhum dessa vida.